Tá ah, ótimo, o já tá começando? Hoje, não, o papo hoje é astrologia, mudou. Cinevito eu não falo mais de cinema. Eu sou Ariano. Eu jurava que meu ascendente era Libra. Me disseram que era Libra. Me disseram, é ótimo. É, me disseram lá, me disseram que era Libra. Aí depois me disseram que era virgem. É tá isso, bom. obrigado. Valeu, gente. Obrigado. É. <laughs> Vamos lá. Começa agora mais um Cine Novamente, Armando Babayoff aqui com a gente. Nos encontramos em Curitiba, Curitiba, Gramado, Gramado a São Paulo. No Rio? Não. No Rio não deu pra, não deu pra encontrar. No Rio não. Falou no pra Rio. visitar a cidade de Senegal da novela, na Bahia. <laughs> e a pessoa falou, tô de folga. Eu falei, então tá, então eu vou embora, não vou mais. <laughs> Mas agora a gente tá aqui pra falar de Homem Livre. Eu vi esse filme em Curitiba uns dois anos, não lembro agora. Um ano e meio, talvez. É, tem um é. pano em pouco. E eu adorei o filme Revir agora pra fazer a entrevista, claro, né? Porque a gente, tem, a gente esquece, é muito filme pra ver. Mas o que você contasse desde assim, o começo desse projeto? Você também assina como produtor, tá lá nos créditos, pelo menos tá no crédito, né? Tá no crédito, mas é verdade. Eu tô aqui trabalhando pro filme, do qual eu faço parte. E como é que surgiu esse convite de, de fazer esse personagem? Que é um personagem. Bom, daqui a pouco a gente fala do personagem. Rapaz, um, um dos roteiristas do filme é um grande amigo meu, mas esse não é o motivo pelo qual me chamaram para fazer o filme. Eles estavam procurando alguém que tivesse o perfil do personagem e, de repente, apareceu e sugeriram o meu nome. Para minha surpresa e espanto, porque quando me chamaram para conversar, a primeira pergunta que eu fiz para o Álvaro, que é o diretor, foi: por que eu? E aí, ele começou a, a traçar o perfil do personagem e usando o meu próprio perfil. O que, que ele achava que era interessante em mim, que seria interessante emprestar para o personagem. E ali naquele momento, naquela primeira conversa, eu já estava antes de dizer sim, já estava criando o personagem na minha cabeça. Quando a gente terminou aquela conversa, eu falei assim: quero muito fazer esse, esse trabalho. E realmente para mim é muito especial porque eu visito coisas que, que geralmente, dificilmente, me chamam para fazer. São, são são lugares de, de uma personalidade perturbada de um, de um cantor de rock de, de uma banda muito famosa que comete um crime de hondo, e isso permeado desses fantasmas que o perseguem desse desse passado que persegue ele o tempo inteiro só que de uma forma muito perturbada ele ele realmente tem tem problema óbvio né? para chegar a ponto de matar uma pessoa é. uma pessoa pode ser muito normal né pai. <laughs> Obrigado por esse momento de encontro e esperança. Eu te peço, ó Pai, em nome de Jesus, que ajude o nosso irmão Hélio nesse recomeço. Mas eu, eu, eu gosto muito do eu gosto muito do filme, gosto do seu personagem porque ele traz essa, a gente no começo é aquele suspense, a gente não sabe o que. Agora que eu assisti a segunda vez, é até mais interessante, porque como eu já sabia é, o que ia acontecer e eu só eu revi para relembrar algumas coisas, é interessante também ver a maneira como você vai é, lidando com aquela situação, né? Porque você chega para você acolhido numa, numa igreja. E também há, há também aí uma, uma crítica, não só uma crítica, mas há também essa coisa de mostrar um, um lado de, de, desse acolhimento das igrejas. Queria saber, então, se, se, teve, alguma, se teve algum laboratório dos personagens, do, do, dos atores, do elenco todo. Como é que foi essa preparação também? Porque é um ambiente muito fechado, né? o quarto lá que você mora. E tem esse suspense também, claro, que, que contorna aí a história. O que é muito legal, é porque por ser um filme de baixo orçamento... A gente tinha como locação aquela casa, onde o personagem fica a maior parte do tempo, que também é a oficina, que também é, o, é, a, é a sala de culto, que também é, são todos os ambientes. Os filmes foram rodados nessa mesma casa, ou seja, a gente conseguiu aproveitar todos os espaços para fazer vários lugares ao mesmo tempo. Então eu convivia muito naquele lugar e era muito claustrofóbico. Depois do almoço, meu descanso era na cama do personagem deitado no cenário do personagem. Então eu vivia aquela coisa angustiante e, e pesada porque o, o filme ele é um pouco escuro, porque o lugar é escuro. E eu vivia aquela coisa daquela parede mofada, daquela, daquela cenografia destruída, daquela cama de um colchão de mola. Então, aquilo de alguma forma me trazia para o meu corpo o estado que eu precisava encontrar para entender aquele, aquele lugar do personagem. Com relação à Igreja Evangélica, o que é, o que é curioso é que a gente critica muito, né? e acho que hoje em dia as pessoas têm criticado cada vez mais. As religiões, acho que é, qualquer tipo de religião de em dia tem sofrido perseguição. E eu acho que o filme vem um pouco para tirar... É porque... Eu vou acabar dando spoiler, porque você pensa que a gente vai falar de uma coisa, na verdade é. o filme está falando de outra. É. Quando você menos espera, a igreja ela não está nesse lugar do preconceito que a gente está é. colocando. A igreja realmente está exercendo a sua função de acolhimento, de filantropia, de receber o outro... É, e a gente não pode negar, se você está mal, a igreja ali do lado ela está aberta para te receber. Se você está passando por algum problema, qualquer coisa, você pode procurar uma igreja, seja ela qual for a igreja, vai estar tá ali do lado para te receber. E esse personagem recebe a ajuda da igreja, é o único lugar que o recebe. Ele não recebe apoio da família, a família não está por perto, o irmão não quer ir por perto. A única pessoa que quer ir por perto, que, que aceita que tolera tê-lo por perto, é a igreja. Então. Essa relação dele com a igreja é uma relação de sobrevivência. Ele precisa da igreja para poder sobreviver, para poder realmente entrar nesse processo de ressocialização e, e chegar nesse lugar que é o lugar que ele está procurando né? um lugar de paz e sossego, de uma alma perturbada. Porque nessas horas também, quando a pessoa está passando por um momento como esse, talvez um desespero no caso dele saindo da prisão depois de anos, é, ele está procurando uma ajuda. Então, qualquer coisa que aparecesse para ele ali, que fosse sei lá, que fosse ajudar ele, ele, ele ia agarrar, né? Como ele agarra, acho que é a questão da igreja e aí outras coisas acontecem aí no meio desse, desse cenário todo aí do filme. Tem também uma trilha que perturba bastante, eu acho que tem uma, uma, uma questão, a edição também, eu acho que é, é muito interessante do filme, mas você agora contando esses bastidores que tinha essa questão da casa, tá, mas como é que era esse entrosamento também da direção, vocês já tinham esse contato antes aí, do, quando ele te chamou e ele queria você já como protagonista, mas como é que eram assim os bastidores? É interessante que entre no clima do personagem, mas também é interessante que tenha uma uma, uma certa não é folga, mas também para que não viva inteiro naquilo, né? Questão pira eu acho. A pessoa, o ator. É, mas para mim aquilo é brincadeira. Eu tô brincando. Aquela cara de mal que ele faz uma olha, tem uma. É eu tô brincando. Só tô tão simpático, entendeu? Daquele. Aquele cara mancarado, né? A coisa que eu mais gosto é de enganar as pessoas. Não, a torna assim dia 1 de abril. Essa é a minha função. Eu gosto de contar história. Essa é para mim é o um grande barato. Eu gosto de contar história. É óbvio que eu tô emprestando toda a minha carga de vida pro personagem. Não toda a carga de vida, mas é, a função da gente como ator, pelo menos a, o que eu entendo e enxergo para mim. É, eu empresto a minha história de vida para os personagens. É, tudo que eu vivi, o que eu gosto, o que eu não gosto, as impressões que eu tenho do mundo, é, interpretar, colocar para fora, é a, é a forma que eu tenho de dizer para o mundo o que eu penso do mundo. Né? Não sei cantar, não sei dançar, não sei pintar. Eu sei, acho que eu sei. Atuar, pelo menos decorar um texto. Com sabe, um sabe. Então a brincadeira é essa. A brincadeira é de que forma eu posso levar. E aí, quando você diz que você assiste o filme pela segunda vez, você, na verdade, está vendo com, de forma mais clara as, as opções. Sim. Olha que interessante. Olha para onde ele foi, olha o que ele escolheu fazer, por que, que ele faz aquilo naquela hora. E aí eu estou puxando um gancho para falar do diretor, do Álvaro, que me permitiu muito isso. Então foi um, foi um filme que eu tive a oportunidade de. de de, de presenciar e de viver o presente, de, de, de não me preocupar com absolutamente nada a não ser aquele instante de processo criativo. Então, o que vinha à minha mente, eu colocava para fora às vezes perguntava: o que, é que você acha disso? Estou pensando em fazer isso? Porque eu estava num processo muito criativo. E, e, e as coisas vinham e as coisas vinham. Então, a, a gente funcionou muito como, como diretor e ator, a gente estava muito sincronizado, a gente estava muito nesse lugar. De, de permissividade. Eu tinha permissão do diretor para poder experimentar e trazer opções. É importante isso também, né? Eu acho, essa troca. Eu só acredito nisso. Porque senão. Eu só acredito nisso. Eu preciso desse lugar. Esse lugar é o lugar que me dá conforto é o lugar que. Porque se não for dessa forma, você não consegue arrancar de mim nada. Eu preciso me sentir seguro, eu preciso de alguém generoso, de alguém carinhoso, de alguém amoroso que de outra forma. Até se você quer que eu faça alguma coisa muito odiosa, eu preciso de muito amor para conseguir fazer aquilo. Olha. Mas é, mas é, porque a gente vê o seu olhar no filme daquele cara e a gente enxerga que ele. É, percebe que ele passou uma ele tá com medo, ele tá com alguma coisa, ele tá desconfiado ainda, porque ele, ele vem de um, de um período aí na prisão, na cadeia, que não foi bom para ele, óbvio que não foi, né, então tudo é, parece que ele tá sempre pisando em, em ovos, e aí também tem uma tatuagem, que não existe, né, não, tatua... não tem tatuagem nenhuma, não tem nem coragem de fazer tatuagem, morre. e aquela inteira, né, o braço inteiro, aquilo ali a gente tinha que retocar, fazer, passar verniz, pintar, para ficar... ficar fixo ali, mas olha, parabéns, viu? Sabe que eu sou um grande fã, admiro muito seu trabalho, você é muito bom mesmo. E nesse filme, ainda acho que mostra mais ainda, porque você é essa pessoa carismática e simpática tá puxando saco aqui, mas é. Mas no filme ele tá com uma cara de. de, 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 de dá medo, às vezes, até desse cara mal-humorado, entendeu? Mas é isso. Então, convida o pessoal do vitor para assistir. Só um minutinho que eu tenho que colocar. Ok, um... tem okay, o microfone. <laughs> tá terminando aqui. Espera aí, aí Vai lá, Dia 21 de fevereiro, em todos os cinemas do Brasil. Em todos, olha, pessoa. É, mas, mas é normal, a gente. Todos os cinemas do Brasil. É mas aí, procura saber onde é que está passando, mas provavelmente vai estar passando. Homem Livre, um suspense, que é um filme de gênero, que é difícil de ver um filme de gênero como esse no Brasil. A gente não está acostumado, mas acho que vale a pena sair de casa para assistir. Um grande elenco. Márcio Vitor, Flávio Bauraque, Tuane Andrade. Uh, Giancarlo, Giancarlo de Tomaso, acho que eu não errei. que Rosane. A Rosane Mulholland. E tem muito mais gente trabalhando nesse filme. Aquele que começou a falar os nomes e vai se arrepender profundamente de não ter falado o nome de alguém. Enfim. Mas é um filme brasileiro, de baixo orçamento, mas feito com muito amor, muito carinho. E acho que vocês vão se surpreender assistindo o filme obrigado, viu? Que a gente se encontre mais, faça mais filmes, por favor, Pô, e volte ao cinevita. Já não é mais comigo, né? Faça mais filmes aí, me chamem para fazer mais. Jogamos, ó. Colocou aí. Valeu, obrigado. Dela? De quem? Da Dorotea. Miller. Bota aí na Susa Miller. Tem alguma coisa estranha acontecendo aqui na igreja e eu acho que não é seguro para mim. Presta atenção. Você está sendo usado. E depois que for totalmente exposto, vai ser jogado fora como lixo que pensam que você é. Então, meu nome é Álvaro Forloni, eu sou o diretor do filme Homem Livre. O Homem Livre conta a história de um ex-presidiário famoso que é convidado por um pastor evangélico para fazer parte da igreja. E aí, a partir do momento que ele sai da, da cadeia e vai para a igreja, o protagonista ele, come, ele começa a entrar. É, num processo paranoico, ele acha que as pessoas estão vigiando e que há um complô é, contra ele. Para fazer o papel do protagonista, eu convidei o Armando Babayoff, com quem eu nunca tinha trabalhado com com Babayoff, mas é, nós temos amigos em comum, então quando a gente começou a a pensar melhor no personagem do Hélio Lott, logo veio a cabeça o, o, o Babaioff fazendo o papel do Hélio. Então foi até antes mesmo da gente fechar completamente o roteiro, a gente já estava com o Babaioff na cabeça. E foi legal porque ele trouxe uma visão do personagem que batia muito com, com aquela que tanto eu, como diretor, quanto o roteirista, o Pedro Perazzo, nós tínhamos para o personagem. Acho que uma das coisas que mais me interessou em fazer o Homem Livre, porque eu fui, o roteiro não é meu, eu fui convidado para dirigir, era essa, essa ironia do personagem, né, do, do, do Hélio Lott, o protagonista, porque ele, ele começa o filme saindo da prisão, mas na verdade ele, ele continua preso. É uma ironia que está presente no título também. Então a gente filmou numa locação só que era ao mesmo tempo a igreja e ao mesmo tempo o, o quarto do, do Hélio, e porque a gente queria manter essa, essa claustrofobia mesmo de, de esse, esse personagem ele permanece preso ele está preso tanto fisicamente quanto também na paranoia dele né de, de, e é isso ele não sai, ele poderia sair se ele quisesse, mas ele não sai porque ele continua preso é, num processo paranoico. Então, o filme entra em cartaz agora, dia 21, e, e, e para a gente que fez o filme, a gente fez o filme já em, em 2015, mas para a gente é, é, é o fim do processo, na verdade, porque a gente faz o filme para ele ser visto. né? Então, entrar em cartaz é algo gratificante mesmo, é muito bom é, saber que o filme que deu trabalho para tanta gente que foi, que é fruto do, do trabalho de tanta gente né? é, vai poder ser visto e vai poder chegar ao público isso é muito bom.